E quem defende o que chama de direito sagrado à legítima defesa é o senador Márcio Bittar, do MDB do Acre, que está na linha com a gente. Boa noite, senador. Seja bem-vindo. Muito obrigado pela participação em Uns Pingos nos Is. Eu que agradeço. Para mim é um privilégio fazer parte de uma equipe que eu respeito e admiro há muito tempo. E é como você disse, ao longo de vários anos, eu disputei o governo do estado do Acre em 2014, fui deputado federal e agora o povo criado me presenteou como mandato de senador da República. Venho dizendo, ao longo de muitos anos, que em primeiro lugar, o que faz com que eu defenda o decreto, por exemplo, hoje, do presidente Bolsonaro, é o fato de que entendo que as pessoas têm um direito sagrado, um direito natural. A origem do direito natural vem de Deus. Então, o cidadão tem direito de defender a si, a sua vida, a vida de sua família e de sua propriedade. E a narrativa dos últimos 20 anos no Brasil, de forma quase que uníssona na grande imprensa, ou na maioria da grande imprensa do Brasil, vem repetindo uma mentira, que mais armas é mais violência, e que acabar com as armas, você não acaba com as armas do bandido, do fora da lei. Então, quando o Estado se propõe, como os maiores ditadores do século passado fizeram, como vai desarmar, vai tirar arma, ele só tem como tirar arma do cidadão legalizado, de bem. Então, o que aconteceu no Brasil foi o oposto do que a esquerda fica repetindo ao longo de 20 anos. O Brasil desarmou as pessoas. O Lula fez uma campanha comprando arma e vendeu aquela propaganda, aquelas imagens de um rolo compactador passando em cima de montanhas de armas aqui no centro de Brasília, como que aquilo fosse um sinônimo, né, de paz. O Brasil recuperando, diminuindo seus índices de criminalidade. Depois veio o Estatuto do Desarmamento, que é, de certa forma, uma afronta ao plebiscito realizado anos anteriores, porque ele praticamente proibia, através de meandros, burocráticos, o porte da arma, a pessoa adquirir uma arma, o porte, a posse de arma. E o que aconteceu no Brasil? Ao longo desses anos todos, que governos de esquerda foram desarmando as pessoas, a violência explodiu. E nós somos o país que mais mata no mundo. Os nossos índices são coisas estratosféricas. A região norte, a região que eu represento, é a região mais violenta do país, de 45 homicídios por 100 mil habitantes. Então, essa narrativa que a esquerda faz como mantra, né, acompanhado pela grande imprensa do Brasil, televisões como a Globo, principalmente, é uma mentira. Quer dizer, o que houve no Brasil foi o oposto do que eles dizem. Os governos de esquerda desarmaram as pessoas e as pessoas desarmadas foram mais entregues facilmente às facções criminosas. Então, na verdade, hoje, na prática, o fora da lei, ele já tem a sua arma. Ele é fora da lei. Então, quando o Estado quer desarmar, ele desarma o homem e a mulher que se sentem desprotegidos. Uma outra falácia, que esse dogma que a esquerda vive repetindo, é que o Estado é que tem que estar armado. Ora, o Estado não está ao lado de 208 milhões de pessoas todos os dias. É impossível, nenhum país do mundo tem um policial 24 horas para cada habitante. Então, o pai de família, mãe de família, enfim, o homem e a mulher no Brasil, que trabalha, que paga seu imposto, que sustenta esse país, ele vai passar a maior parte do tempo da vida dele longe, fisicamente, de um policial. Então, nesses momentos, ele tem que poder ter o direito natural, sagrado, de poder defender a si, a sua família e o seu patrimônio. E mais um dado, de tanto que a gente pode ilustrar. Dos 25 países mais armados do mundo, nenhum deles, figura entre os mais violentos, com taxas acima de 10 homicídios por 100 mil habitantes. Desses 25 países, 10 possuem menos de um homicídio por 100 mil habitantes. 12 deles tem entre 1 e 5 homicídios por 100 mil habitantes. O único desses 25 países mais armados do mundo que se aproxima de 10 homicídios por 100 mil habitantes é o Iraque, né? A gente sabe que ali tem uma confusão, a geopolítica dali é bem complicada, mas mesmo assim ele não chega a 10
o que é menos, o Brasil é o triplo, né, do que é o Iraque. Então, os 25 países mais amados do mundo exibem taxas aceitáveis, civilizadas, coisa que o Brasil não apresenta. Augusto Nunes. Okay? Senador, na prática, por exemplo, vamos pegar o morador da zona rural. Tá, e tente se defender não só de possíveis assaltos, possíveis não, de frequentes invasões. Assaltos, invasões e também de animais selvagens. O pessoal não parece não saber que isso existe. Pois bem, se ele não tem uma arma, como é que ele vai exercer o direito de legítima defesa, o direito de preservar a própria vida? Como é que faz? O que eles dizem? Não vai ter como. Eu que conheço um pouco a floresta amazônica, as pessoas muitas vezes, eu sou paulista de nascimento, mas acriano por opção, as pessoas do centro-sul do país não fazem ideia, a maior parte, do que é viver na floresta amazônica. Quer dizer, os índios, os ribeirinhos, os produtores rurais, principalmente os pequenos produtores rurais, que moram em áreas mais isoladas, longe de uma BR, os próprios extrativistas, eles moram ou passam a maior parte do ano dentro da floresta. E como você acabou de dizer, o Acre, por exemplo, tem relatos históricos, ainda hoje, de ataque em seres humanos de onça, por exemplo. Até porque hoje, se você matar uma onça pintada, pelo que o Brasil viveu e vive, dessa histeria exagerada da questão ambiental, o camarada pode pegar uma pena até maior do que se matar um ser humano. Então, não pode matar uma onça, a não ser em legítima defesa. Agora, como é que ele vai ter a legítima defesa se ele não pode ter uma arma na sua casa? E outra questão, o morador da Amazônia, nós temos quase 30 milhões de brasileiros morando na Amazônia brasileira, ele também vive da caça. Como é que ele vai caçar com arco e flecha? Quer dizer, é desconhecer uma realidade. E eu estou falando muito da área rural, mas se você for para a cidade, Rio Branco, muitas pessoas acham que a violência está apenas em São Paulo ou no Rio de Janeiro. Na verdade, São Paulo tem um dos melhores índices de homicídios no Brasil. Agora, o Acre, por exemplo, proporcionalmente é mais violento do que o Rio de Janeiro. Mata-se mais proporcionalmente no Acre do que no Rio de Janeiro. Você tem lá em Rio Branco, que é a capital do estado, como você tem no Rio de Janeiro, você tem bairros que o estado não entra mais. Quem entra lá dentro é a milícia, que diz quem pode, quem não pode entrar, quem deve ficar ou quem deve sair, se cobra pedágio, se não cobra pedágio e tal. E imagina como é que o pai de família nessa comunidade está absolutamente desamparado. Ele não tem um policial 24 horas do lado dele, E não pode se defender. Imagina ele, um bandido, um assassino, um estuprador, invadir a casa dele, ele vai amarrar todo mundo, como acontece no Brasil, estupra a mulher, a filha, mata o pai, acaba com uma família, desmoraliza uma família, e o cara não tem como se defender. Isso em nome de uma hipótese que não se comprovou. Repito, qual é a hipótese que a esquerda repete como uma mantra milhões de vezes para ver se cola? Ela repete uma mantra que a arma, ter mais arma, significa mais violência. Eu acabei de dizer, dos 25 países do mundo, são dados, dos mais armados, nenhum deles chega a 10 homicídios por 100 mil habitantes. Portanto, estão dentro de uma taxa que a ONU considera como aceitável, como civilizada. Muitos deles, como eu disse, não têm um homicídio. Então, tudo isso é feito, essa campanha desarmamentista, como fizeram ditadores famosíssimos, toda a esquerda, todos os comunistas, toda a esquerda, quando chega no poder, ela desarma as pessoas, ela desprotege as pessoas, ficam entregues ou à força autoritária do Estado, ou, no caso do Brasil, das milícias, das facções criminosas e tal. E em nome, repito, de uma hipótese que não foi comprovada. Ao contrário, o que se comprovou no Brasil, repito, nos últimos anos, é que desarmaram as pessoas, dificultaram, quase que tornando impossível alguém que não tem um processo, que não tem uma denúncia, adquirir uma arma de fogo. E o que aconteceu com a segurança do Brasil? Ela se acabou.
Nós explodimos de violência exatamente no mesmo período que as pessoas foram desarmadas. Eu disse aqui no Senado, então, o senador do PT me chamou de radical, porque eu estava falando ainda do passado. Eu disse, mas como assim? Eu estou apenas lembrando quando o Lula foi presidente e que fez uma campanha nacional comprando a arma das pessoas. Quer dizer, ele desarmou as pessoas e a explosão de violência tomou conta do Brasil. Aliás, queria usar uma frase que eu achei muito interessante do senador de São Paulo, o Major Olímpio. Ele diz o seguinte, e é isso mesmo, eu lamento profundamente, se o Senado rejeitar o decreto que regulamenta aquilo que o Estatuto do Desarmamento previa e até hoje não aconteceu, que era para não acontecer mesmo, então o Bolsonaro agora quer regulamentar o que o Estatuto previa, e se o Senado rejeitar, quem vai fazer festa hoje à noite pelo Brasil inteiro são as facções criminosas. Sim. É um Senado cumprindo um serviço para o país. Ok? Muito bem, estamos conversando com o senador Márcio Bittar, senador pelo MDB do Acre, um dos vice-líderes do governo Bolsonaro no Senado Federal. Senador, eu vou pedir para o senhor esperar 2 minutos na linha para a gente chamar os comerciais, porque a gente gostaria muito de continuar essa conversa com o senhor, pode ser? Pode, é um prazer. Então vamos aos comerciais e voltamos já. Salve, salve, estamos de volta com os Pingos nos Is, aqui Felipe Moura Brasil, com Augusto Nunes em São Paulo, lá de Brasília, José Maria Trindade, continua na linha com a gente o senador Márcio Bittar, do MDB do Acre, um dos vice-líderes do governo Bolsonaro no Senado e também relator do projeto do pacote anticrime de Sérgio Moro, que tipifica o crime de Caixa 2. José Maria Trindade, para a gente terminar a primeira rodada aqui de perguntas, é a sua vez lá de Brasília para o senador Márcio Bittar. Senador, nós já discutimos muito isso aqui no Pingos dos Is, falamos demais aí sobre esse conceito, inclusive, que o senhor emitiu, de que viés ideológico. Hoje o ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, defendeu o decreto na Câmara dos Deputados. Isso nós já falamos demais. Agora, eu fiquei com a impressão de que há uma tendência no Congresso para derrubar o decreto do presidente Jair Bolsonaro, é isso mesmo? Olha, Cidade, primeiro é um prazer falar contigo. Se eu fizer uma afirmação nesse momento, é mais um chute. Há, de fato, o que eu posso garantir é que há, de fato, uma divisão bem, bem forte. Nós, agora há pouco, conversávamos no plenário. Eu estou aqui no gabinete, vim aqui para fazer entrevista, com muito prazer, e daqui a pouco volto para o plenário. Estamos lá conversando, eu, Flávio Bolsonaro, e o Bezerra, que é o Fernando Bezerra, líder de governo, no Senado da República, vendo alguma estratégia para que a gente, se percebermos que vamos perder tudo, nós temos alguma estratégia. Pode ir a voto, mesmo que perca, porque o governo pode editar uma lei, e aí a gente vota em regime mais urgente. Há quem aqui está dizendo que não vai querer votar por conta do que o governo está regulamentando, teria que ser uma lei. Então, isso pode gerar um compromisso de alguns que votariam caso o governo envie uma lei para cá. Enfim, é o parlamento brasileiro. Lógico que eu lamento muito, porque eu já assisti vocês discutindo sobre esse tema com vários convidados. Eu tenho muita afinidade com a linha editorial e com as opiniões que geralmente saem aí dos estudos de vocês. E é isso, a gente sabe que é uma inverdade. O que aconteceu no Brasil é que desarmaram as pessoas de ficha limpa e os bandidos se armaram até os dentes. E isso foi um combustível para aumentar a criminalidade. Eu queria dar um outro dado só para ilustrar. No meu estado, 80% dos jovens, entre os jovens, 80% são assassinados entre 100 mil habitantes. Quer dizer, então ficar do jeito que está, não mudar nada, é manter o que o Brasil está. É uma vergonha nacional. E aí, lógico, nós estamos falando agora sobre a questão do direito, que para mim é um direito natural, sagrado do ser humano, de ter uma arma, aquele que tem uma... Que se enquadra dentro do decreto, que também é bom salientar que o decreto do presidente não libera geral. Quer dizer, o decreto do presidente não está autorizando o sujeito ir lá na loja americana e comprar uma arma. Ele está regulamentando e estabelecendo quais são as categorias
e criando critérios objetivos. Advogados, juízes, agentes de trânsito, fiscais, oficiais de justiça, caçadores, atiradores, enfim, ele cria critérios. É o que o Estatuto do Desarmamento previa, que deveria ser regulamentado e que nunca fizeram, porque, na verdade, quando a esquerda fez o Estatuto do Desarmamento, era para não dar arma mesmo, era para ficar só na conversa. Mas, senador... Vamos acompanhar, né? Senador, o que é possível fazer agora, então, para impedir que quem precisa de arma, e sim, para se defender, possa exercer esse direito à vida, né? Pois é, nós podemos fazer ainda uma emenda de plenários, que, se a gente perceber que essa visão, que eu considero equivocada, possa prevalecer, a gente pode fazer uma emenda, retirando, então, algumas coisas que o decreto, que eles estão, alguns estão achando exagerado, né, e preservando a questão da aquisição da arma e também, principalmente, a questão do pessoal da área rural. Vamos ver, o parlamento, infelizmente ou felizmente, é isso, ninguém faz tudo o que quer. Não tem como, é voto. Então, e nós que somos do governo, é preciso também reconhecer, né, o governo ainda está treinando. Então, muitas vezes, a gente acaba... E a esquerda já é treinada, porque ela passa o fim de semana inteiro treinando para saber como é que ela vai atuar na segunda-feira. Eu conheço isso, né? Enfim, então, não dá para dizer exatamente o que vai acontecer. Daqui a pouco eu volto para o plenário e é todo mundo conversando com todo mundo e nós, o governo, temos que conversar com a parte que a gente percebe que perde, vamos ter que conversar com a parte... desses que estão hoje contra o decreto, para ver o que a gente constrói com eles. Não aqueles mais radicais que votam ideologicamente. Isso não adianta. Qualquer coisa, senador, que a gente fizer, eles votam contra mesmo. Pois não. É o seguinte, até para a gente mudar de assunto aqui, mas fazendo a transição entre os dois assuntos, hoje durante toda a tarde, os assuntos mais comentados do Twitter que entraram nos Trend Topics foram, por exemplo, armas pela vida. O senhor aí já se disse a favor da flexibilização da posse de arma, e o outro foi contra o projeto de abuso de autoridade, uma hashtag abuso de autoridade não. E o senhor se disse hoje a favor, obviamente já se diz há bastante tempo, desse projeto de abuso de autoridade, que é defendido pelo seu colega de partido, Renan Calheiros. O senhor disse que tem cobrado do presidente do Senado, Davi Alcolumbre, perturbado a vida dele com isso, inclusive porque considera que determinadas autoridades do Ministério Público do Judiciário se acham deuses. Por que o senhor defende esse projeto de suposto abuso de autoridade? Porque eu falo suposto, porque a grande preocupação, que eu acho que é compartilhada por uma boa parcela dos nossos ouvintes e espectadores, é que haja jabutis. É óbvio que todos nós repudiamos abusos reais de autoridade. Mas a preocupação é que haja jabutis nesse texto para limitar a capacidade dos investigadores de fazer valer a lei contra pessoas poderosas. Por que o senhor é a favor desse projeto? Bom, primeiro, algum comentário. O fato de que ficou marcado, né, no ano passado, retrasado, não me lembro mais, uma ação no Senado, quando presidia o Senado, o Renan Calheiros, ficou como que fosse um projeto dele. Na verdade, não é dele o projeto. Ele defendeu o projeto e como naquele momento houve, o Brasil inteiro assistiu, uma briga muito grave entre o presidente do Senado, à época, Renan Calheiros, e membros do Judiciário. Então, passou-se uma ideia que era uma atitude dele, uma iniciativa dele, que não é iniciativa dele, mas passou uma ideia que era uma retaliação. Bom, mas eu não posso, por uma impressão equivocada do passado, abandonar uma ideia com a qual eu concordo. Veja bem, eu não vai ter jabuti. Eu sou um que garanto a você que tudo que tiver no pacote vai ser dito, explicado na tribuna, etc. E ninguém quer coibir ninguém de investigação. Agora, bom, e outra coisa que eu quero deixar claro é que, graças a Deus, eu não respondo a nenhum processo. Então, não está aqui falando alguém que tenha processo, denúncia. Graças a Deus, não tenho nada. Então, meu comportamento não tem nenhuma suspeição de que eu esteja fazendo qualquer movimento por alguma coisa pessoal. Veja bem, me perguntaram ao longo da campanha, eu já dizia que era a favor, e aí me perguntaram, você acha que tem abuso no Ministério Público, na Justiça? Então, eu digo, lógico que tem. Todos esses poderes são constituídos por seres humanos.
Então é óbvio que tem abuso. Vamos lá pegar um exemplo. Nós temos casos no Brasil de pessoas que ficaram presas um ano, dois anos, até mais do que isso, e não tem processo normal. Quer dizer, eu vejo algumas prisões preventivas que fogem do que eu leio da Constituição. A Constituição é clara. Você, para tirar o segundo maior bem de uma pessoa, que o primeiro é a vida, o segundo é a liberdade, você tem que ter uma clara, e não é uma só uma impressão, são dados, elementos de risco de fuga, o sujeito está preparando uma fuga e a polícia detecta isso e aí tem que prender o cara preventivamente. Risco à ordem pública, o crime que chocou a opinião pública, então prende o camarada até para a proteção dele próprio. É risco ao processo, é alguém que tem poder, que vai interferir, vai desviar a prova, vai queimar a prova, como aconteceu com aquele ex-governador, por exemplo, que me veio agora na memória, aqui do Distrito Federal, que ele tinha sido preso preventivamente, aí ele ganhou a liberdade, né, um habeas corpus, e depois ele foi pego com alguém em escutas, queimando documento e tal. Então, existem casos que me parece que não, que a Constituição não ampara. Então, você não pode sair prendendo pessoas, como tem no país, casos claros de pessoas que passaram um ano, dois, e hoje não tem processo formal. O senhor contra, por exemplo, a prisão do Marcelo Odebrecht? Foi preso preventivamente também, segurou durante muito tempo informações, não confessou, e acabou depois fazendo delação premiada, entregando os maiores esquemas de corrupção da história do país. Ali tinha indícios claríssimos, óbvios, de que aquelas empreiteiras e a polícia, os investigadores tinham esses dados, essas informações. Havia uma convicção total do que aconteceu dentro da Petrobras. Havia uma clara convicção de que se você não prende aquelas pessoas, eles queimariam todas as provas, iam jogar tudo fora, como muitos já estavam fazendo. Então ela se enquadra naquilo que a Constituição diz. Mas o senhor entende que a nossa preocupação, até aqui vocalizando o sentimento de ouvintes, é que as mudanças num projeto de suposto abuso de autoridade acabe resultando no impedimento de prisões como essa, que eram válidas e foram fundamentais para uma operação como a Lava Jato. Então a gente fica com muito receio, porque sabe também que há parlamentares investigados, inclusive no seu partido, de que haja algum movimento que impeça novas prisões como essa, que foram tão importantes para o Brasil. Diga, Augusto. Não, e porque ela ressuscitou agora, quando a Lava Jato e o juiz Sérgio Moro, sobretudo, estão sob ataque, né, senador? Bom, veja, mais uma vez eu digo o seguinte, olha, eu não posso deixar de votar e defender alguma coisa que eu considero que seja correta, porque apresentou agora ou no mês que vem, eu não posso chegar para alguém aqui no Senado, não apresenta agora, porque eu acho que agora vai parecer que é isso e tal. Mais uma vez eu quero dizer, a Constituição, esses casos todos da Lava Jato que foi referido agora, dos empreiteiros que foram presos, a Constituição é clara ao dizer, e nós sabemos, e a polícia tinha dados soberbos sobre isso, que ou prendia esses empreiteiros preventivamente, ou eles iam queimar as provas, apagar celulares, quantos celulares foram pegos, porque eles tinham lá dentro 1000 mensagens. Então isso a Constituição está prevendo. Agora, no meio disso, pelo Brasil afora, porque veja, imaginar que não é um abuso de autoridade num poder constituído é uma ingenuidade, porque afinal de contas somos seres humanos. Você tem o Brasil afora, você pega uma Lava Jato, ela chamou a atenção da opinião pública do Brasil inteiro. Agora, imagina nos rincões do Brasil, sabe, questões pessoais, familiares, fazendo com que alguém da justiça possa mandar prender alguém, muitas vezes mais por uma questão de rixa, porque tem esse poder para isso. Então é preciso que haja alguma ferramenta que todos, inclusive do Ministério Público, da Justiça, no Brasil inteiro, saibam que tem que ter cautela, né, e respeitar o que diz a Constituição brasileira. É só isso que eu defendo. Caminhando para o encerramento, José Maria Trindade, sua pergunta. Senador, a diferença é a seguinte: existem dois projetos do mesmo assunto, né? A regulamentação do abuso de poder. Um da Câmara e outro do Senado. Do Senado, ele é mais real, digamos assim, porque ele não pune, inclusive, juízes e Ministério Público. Esse que está aí no Senado Federal, né, se aprovado, volta para a Câmara porque deve ser modificado.
Mas aí a Câmara pode optar pelo texto da própria Câmara, né? Quer dizer, de qualquer maneira, pode sair um projeto muito radical mesmo, né? Bom, eu posso falar por mim, como eu estou falando ao longo dessa entrevista. Aquele que tem iniciativa no Senado, se ele volta para a Câmara e tem alguma modificação, ele vai ter que voltar no Senado, e aí o Senado vota definitivo, forma terminativa. Então, o Senado, se tem um projeto que se origina aqui dentro, ele termina aqui dentro também. Esse é o da Câmara, senador. É, sim, mas aí eu não tenho como garantir que ele voltando para a Câmara, eles não vão fazer alteração. Aí, se eles fizerem alteração que coloque lá dentro elementos perigosos para coibir a investigação, provocado por alguém que possa ter medo de investigação, aí vai caber ao presidente retirar esse posto. Então, o presidente pode, e tem a última palavra, de retirar possíveis pontos que não venham no sentido apenas de dizer, olha, ninguém está acima da lei, né? Senador, só para a gente concluir então essa entrevista e já agradecendo pela sua disponibilidade, o senhor é relator do projeto do pacote anticrime do Sérgio Moro, que tipifica o crime de Caixa 2, é isso? E esse é aquela parte do pacote anticrime que acabou separada do projeto mais grosso, depois de certas pressões dos parlamentares? Em que pé está essa situação? Olha, eu concordo com o ministro Sérgio Moro, aliás, até eu sou um pouco mais radical, eu apresentei alguns projetos aqui que falam de temas que o ministro não mencionou, enfim, mas não é objeto do debate agora, mas tenho prazer em ser o relator do Caixa 2, eu considero o Caixa 2 um crime e um crime grave, porque é a quebra de uma regra que não é uma regra qualquer, é a regra do jogo brasileiro, da democracia, né? Então quando alguém burla essa regra que constitui dois poderes da República, é uma quebra grave. Então, eu considero crime e um crime muito grave. Então, eu acatei o projeto e, de comum acordo com o ministro Sérgio Moro, eu fiz uma emenda e ele concordou, inclusive ele até elogiou, porque assim como o homicídio, quando ele é praticado sem direito à defesa, enfim, tem vários itens no homicídio que o tipificam, que o qualificam. Então, no caso do Caixa 2, eu apresentei uma emenda, que o Sérgio Moro aprovou, gostou, dizendo que quando a origem do dinheiro for ilícita, crime organizado, facção criminosa, então a pena é agravada, né? Nós temos notícia no Brasil, nessas últimas eleições, não só nessa última, mas de vários lugares do Brasil, onde as facções, isso acontece no mundo inteiro, quando o crime organizado se instala, como se instalou no Brasil, não demora muito e ela começa a eleger vereador, a eleger prefeito, deputado, senador, etc. Então, é preciso que endurecer mais ainda quando esse dinheiro vier de origem ilícita, do crime organizado, facção criminosa, etc. Estava na pauta para votar hoje na CCJ, mas hoje foi um dia muito corrido com essa questão da vinda do Sérgio Moro amanhã, com essa questão da votação sobre o decreto do presidente, e aí enfim, acabou emendando uma coisa com a outra. Mas está pronto para ser votado. Eu acho que antes do recesso parlamentar, o Senado da República dará essa contribuição. E nós trouxemos para o Senado, combinado com o ministro Sérgio Moro. Naquele momento em que estava tendo uma confusão entre o Executivo e a Câmara Federal, e também envolvendo o ministro, nós fomos, um grupo de senadores, até o ministro Sérgio Moro, e dizer a ele, se ele não concordava, de nós puxarmos aquele projeto aqui do Senado, até numa forma, enfim, de não estarmos com o braço cruzado, e de mostrar para a Câmara que se ela não tomasse iniciativa, tomamos nós. E eu acho que isso também ajudou a fazer com que a Câmara também acelerasse a sua tramitação. Mas é isso, eu não tenho dúvida que nós vamos terminar esse ano com o endurecimento das leis. Talvez nem tanto quanto eu gostaria, mas pelo menos é o sentimento que eu percebo aqui no Congresso Nacional. Muito bem, senador. Eu também espero que o Senado vote projetos para facilitar a prisão de criminosos, não para dificultar. Muito obrigado, senador Márcio Bittar, do MDB do Acre, um dos vice-líderes do governo Bolsonaro no Senado, pela sua participação aqui em Os Pingos nos Is. Boa noite, bom trabalho e bom feriado. Muito obrigado, eu que agradeço, é um prazer, uma satisfação muito grande participar do programa com vocês. Fique com Deus, um abraço grande. Um abraço, a gente